seguinte situação. São 3:30 da tarde, dia 3 de agosto. Saí de Roma hoje de manhã em direção a Bari. Passei por Terracina, Gaeta e agora vou para Matera, sugestão do Sandro. E daí para Bari e depois apanhar o ferry para a Albânia. O tempo está ficando mais fresco. Portanto, isto aqui até o fim da tarde vai estar muito mais agradável. Mais agradável. Vamos embora. Para um apontamento aqui na beira da estrada. É o Santo António, não é? Só somente uma vez. Somente uma vez. E nada mais. A pedra deve ser boa a trabalhar e a malta escavava a pedra, fazia as casas lá dentro. É, frescas com este calor. Vamos lá de rota. Pronto, meus amigos, acabou o perímetro de Matera e agora a Brindisi. Brindisi são 160 km, 1h48. Para chegar lá às 2 da tarde, mas entretanto vê-se como alguma coisa para o caminho, apreciar a paisagem, blá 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 blá. Até já! Esta região aqui é Puglia. Piuglia, Puglia, não sei a pronúncia italiana, mas uma zona muito, muito, muito bonita. Ah, e é verdade, para o sítio onde eu vou, o Porto de Brindisi, é o quilómetro zero da Via Ápia, que era a autoestrada dos romanos até Roma. Costa Morena. Grécia e Albânia. E
transferência. Comprei o bilhete online e vim aqui à entrada do lado esquerdo no guichê número 4. Apresentei o e-mail, recebi os bilhetes e isto agora são. Horas e o embarque começa às 21. Portanto, agora é esperar. Saindo daqui da bilheteira, sobe até acima a rotunda, vira à esquerda e desce aqui para o terminal de embarque. São 20:18. E o embarque começa às 21. Já tenho aqui o bilhete. Tenho um cadeirão ATS que é o número 46. Estou aqui no porto de Brindisi. E quando for, entramos aí mesmo em frente, acho eu. Pronto. Agora a aguardar. E aí vamos para a Albânia. São 23:15 e está a começar o embarque.